Motivos para comemorar este dia, o seu significado além de fronteiras e o motivo mais caseiro da celebração do aniversário do Babel. Também não é por acaso que as consecutivas direções do Babel tenham apostado sempre em abrir as suas portas aos alunos da região, na celebração deste dia especial, em vez de fazer as portas fechadas. Dado que a missão e a razão de ser do Babelio estão intrinsecamente ligadas a estas gerações que construirão o nosso futuro, que são vocês. Pois, é a vossa sensibilidade para os assuntos da cidadania que decidirá qual o rumo que a sociedade e o país seguirão. Mas em concreto, de que sensibilidade estou aqui a falar e o que é que o Babelium tem a ver com a prática da cidadania? Uma breve reflexão sobre o nome escolhido pelo nosso Centro de Línguas pode nos ajudar a encontrar uma resposta a esta pergunta. Segundo a narrativa do 11º livro bíblico, Gênesis, a Torre de Babel é mencionada como uma das construções mais ambiciosas do homem. Era obra do orgulho humano, pois pretendia chegar até o céu e estar à altura de Deus. Devido a esta ambição exagerada, Deus castigou os seus construtores ao confundi-los na sua linguagem, de tal forma que não se compreendiam uns aos outros. Sem se entenderem, os construtores da Torre de Babel tiveram de interromper os seus trabalhos de construção e de se dispersar por toda a terra, dando origem às diversas culturas e diferentes línguas que se falam no mundo. A partir de então, Babel passou a ser sinónimo de confusão e a simbolizar o castigo divino sobre a arrogância humana. Ora, o que se pretendeu com a criação do Babelium é, de certa forma, baseada nesta narrativa. Porém, em vez de gerar discórdia e confusão, embora tenhamos aqui tão bom, pretende abrir o horizonte para novas perspectivas. O plurilinguismo não deve nem pode ser encarado só e unicamente como um fardo ou destino.
mas antes como um desafio positivo que abre novas portas, e esta positividade tem duas faces, uma face societal e uma face individual ou pessoal. Se fizerem uma pesquisa na net sobre boas razões para aprender uma língua estrangeira, então, a maior parte dos benefícios aí mencionados são benefícios de tipo pessoal. E são verdadeiros, porque para cada um que tem mais conhecimentos do que o de uma ou duas línguas, pode beneficiar de um aumento da autoconfiança, um aumento da inteligência, um aumento das oportunidades de emprego, experiências mais ricas ao viajar, melhor conhecimento de outras culturas, melhor desempenho na realização simultânea de tarefas e a multitasking, aumento da flexibilidade, agilidade e criatividade de pensamento, reforço da memória. Tudo isso comprovado. Mas há também um outro tipo de benefícios sociais. Há muitos estudos científicos recentes que realizam que a aprendizagem de outras línguas aumenta significativamente não apenas as habilidades intelectuais e as ferramentas cognitivas, mas também as competências interculturais, chamadas também competências transversais, que se baseiam na experiência, vivência e no conhecimento de culturas e formas de viver diferentes. Estas competências são fundamentais para a convivência em tolerância, baseada no respeito mútuo, numa atmosfera de paz e solidariedade, contrariando tendências xenófobas e de exclusão social. São sobretudo estas ideias relacionadas com tais benefícios sociais que a Universidade do Minho apoiou quando se propôs criar um centro de línguas no seio da academia. Para além da realização da sua missão, a organização de cursos de línguas estrangeiras, cursos de português de língua estrangeira e serviços de tradução e interpretação, o Babelium tornou-se um lugar onde o multilinguismo é vivido todos os dias, da forma mais concreta, pois é aqui onde se pode aprender, falar e ouvir uma série de línguas que também são nativas. A política que apoia esta ideia chama-se política do multilinguismo e o que vamos fazer hoje é uma experiência muito concreta deste multilinguismo, isto é, experienciar o prazer de lidar com línguas diversas e pouco conhecido. Algumas são, italiano. Thank you.
Sim, gostaria de aprender. Sim, vai visitar a Rússia, que é um país muito necessário. Muito bem. No futuro, eu gostava de aumentar o leque de leques que sabe, mas não sei quais são os leques.